Rafael Pires falando e bem-vindos ao meu canal. E neste vídeo estamos aqui com o Goat Simulator, depois de muito tempo. Muito tempo, cabrinha louca. Vamos aqui com mapas da Workshop. Pra quem não sabe, esse jogo é compatível com o Workshop da Steam, onde o pessoal cria mapas para o próprio jogo, não é tipo do jogo, o pessoal cria mapa. E eu baixei uns mapas legais aqui, eu vou ver se eu lanço vários vídeos com os mapas separadamente. Então vamos aqui para a praia. Vamos ver o que nos aguarda. Meu Deus do céu. Tem alguma coisa aqui. O que que é? Ah, tem uma cabra aqui pegando sol. E aí? Ai, meu Deus! Bring me the giant goat. No goat, no pa... Ah, eu tenho que trazer... a cabra gigante pra ele. Porque eu ganho alguma coisa, é isso? Ah! Ele caiu. Sozinho. Tá bom. Beleza. Meu Deus! Calma. Uou. Eita, nós. Ah, ali! Tá ali! A cabra gigante está ali. Vamos lá pegar ela. Vamos ver como que a gente chega lá, né? Tem um monte de carro aqui. Tem um cara aqui. Meu Deus! É assim mesmo, explode tudo. Vai! Meu Deus! Ai, de novo aqui não. O que isso aqui faz? Eita! Eita, nós. Não, pera. Meu Deus! Ah, é, ragdoll. Vamos. Não, tem que passar no meio. Não, meu Deus, não, ragdoll, não. Beleza. Tem alguma coisa pra... Ah, tem aqui, ó. Tem o parkour. Cabra cor. Vamos lá. Vai. Oi, moça. Ah, checkpoint. Pera aí, se eu der respawn no nosso lá, não. Ah, é aqui. Liberou isso aqui, é isso? O que é isso? Pera aí, o que tá acontecendo? Ah! Ali é o checkpoint. Beleza, cabra cura o negócio mesmo. Tem até checkpoint. Filha da mãe. Isso vai ser um tanto quanto complicado. Muito complicado. Caralhadamente complicado. Caralhadamente, tá? É uma boa palavra. Aê, com calma. Calminha. Ah, mano, vamos. Eu quero levar a cabra gigante. Aí, ó, meu Deus do céu. Tá fodendo complicado. Tá, tipo, horrível. Que bosta. Aê. Eu tô passando. Meu Deus! Ah, meu Deus! Ah, meu Deus! Ah, meu Deus, não! Vai! Cadê a mulher? Tem que ter alguma mulher. Cadê? Não. Cadê a mulher? Cadê o checkpoint? Onde tem que ir? Não. Tem que fazer parkour, tá. Vamos lá. Pula, vira. Não! Ai, consegui! Consegui! Meu Deus, consegui! Vamos lá! Vamos ver até onde isso vai chegar, meu Deus! Meu Deusinho! Cadê o checkpoint? Ali! Acho que lá é checkpoint. Acho. Por favor que seja. Acho que a mulher é checkpoint. Vai! Levanta. Checkpoint 2. Aê! Liberou 2. Finalmente. Vamos chegar até a super cabra. Não! Eu não posso pular. Senão eu caio. Aê,
Aê, beleza. O que é isso? Ele sobe muito infinitamente, assim. Olha o barulho, olha o barulho. Ventinho, ventinho. Tá, cadê a super cabra? Uma cabra gigantesca ali. Tá, mais parkour. Ah, então é isso. Vai. Aqui, beleza, e agora? Eu tenho que pular. Não. Eu não tenho que pular em cima dessa asa delta giratória gigante que tá indo rápido, né? Não, eu não tenho. É, eu tenho. Eu tenho que pular nessa asa delta giratória gigante rápida. Ô, Deusinho Cristo. Eita! Que é isso? Como assim? Como assim? Ah, dá pra subir aqui no tal Gold. Vai aqui em cima. Não! Aê! Aê! Eu tô chegando, meu filho. Vamos. Vamos, não cai. Não cai. Meu Deus. Ah, ele ficou preso indo pra festa, tadinho. Como que eu ajudo você? Tá, eu tenho que cair aqui. Não acredito. Eu não acredito, eu não acredito. Eu não acredito. Vai. Vai pro outro. Aí, beleza. Vai, agora eu vou te ajudar. Eu fiquei bombadão. Agora que eu vi. Vai, pega ele. Isso. Derruba ele. Vai. Isso, filho. Vamos levar você pra festa. Vamos ver a festa. Finalmente. Nossa, demorou muito.